lá na minha família. Olha aí. E ele parece meu pai, cara. Bizarro. É igual, igual. Narigudo, pau. É, reencarnação. Não, é isso. O Renato Albani é o novo Naldo Beni. Vai começar a contar umas mentiras agora. Vai no Google. Mas, ó, eu tô aqui pra defender o Naldo. Agora você tocou num ponto. Você tocou num ponto que tem me machucado muito ultimamente. É o não respeito ao Naldo Beni. De verdade. É, isso é foda. O cara revolucionou a música. Cara, é o Naldo. Teve uma época que o Naldo, ele era tão estourado. Mas é verdade isso aqui, não é piada, não é nada. Tem um vídeo, só pra vocês entenderem, esse vídeo não é o Naldo que tá falando, tá? Não, sou eu mesmo, é real. Tem um vídeo que ele tá chegando numa sacada. Ah, com o Will Smith? O Will Smith chega na sacada, a galera, o Naldo chega na sacada, a galera quase morre de gritar. Vai 8 mil vezes mais empolgado porque viu o Naldo e não o Will Smith. Ele era muito estourado. E ele nem tinha batido em ninguém na época. Na época ele não batia. No... Mas imagina que... Mas olha que foda. Quem, o Will? Eu não quero falar isso. O Will Smith. O Will Smith, você tá falando? É. Ah. Ali a briga é boa. Isso. Bom, foi ele que falou. Não, tô falando entre claro o Will... quem concorda e quem não concorda. E as Chris Rockers. E as músicas. Eu não sei, mas agora falando sério... O Naldo é acusado de agressão? Eu não sabia. Não, eu não sei. É, eu acho que foi acusado assim, sim. Acusado ele foi. Acho que não tem problema acusado. Falar. Eu não sei mesmo. Sei que a gente trouxe a primeira empresária dele aqui, a Camila Fialho. É. Mas, Naldo, assim, o que o Albani falou, só um parênteses. É de fato, o Naldo foi um fenômeno. Não, foi um fenômeno. Foi muito e é bizarro doido. Mesmo. Mas eu fico imaginando assim, tipo, imagina o Will Smith aqui. O Will Smith queria fazer um... Isso é verdade. O Will Smith queria fazer um filme da vida do Naldo. É, cara, isso é real. Sobre a história do Naldo. A história é real. Imagina o Will Smith voltando depois de 2 anos que o Naldo tava meio cancelado, falando, gente, cadê o Naldo? Todo mundo assim, no jantar. Mas você sabe, ó... Eu não sei até que ponto é verdade, que igual falou o Big Joe, falou, Naldo... Tô... Então, não, mas o Naldo tem essa moral mesmo, cara. O Naldo tem essa moral. Galera, chegou o Michael Jackson brasileiro. Não, mas eu posso te falar. É verdade ou ele tá inventando isso? Cara, eu acho que o Naldo, ele tinha muita moral. Ele foi muito grande. Ele é mesmo. E outra coisa, a gente supervaloriza esses artistas da gringa. Eles parecem inalcançáveis. Fui fazer um show em Los Angeles com o Rodrigo e a galera da Netflix. O teaser. Rodrigo Marques, Los Angeles. Okay. Da Netflix, aquele show. Foi uma aquele galera, Maurício, show lá, foi, aquele, Rafinha, aquele lá. Da Manu Maia. Certo. Okay. É, era em Los Angeles, Hollywood o show. Vocês sabem quem tava no show? O Naldo Beni. Eu juro pra vocês. Sério? O Naldo que tava top, no show. Mano. Aí você fala, caralho, mas velho. Mas ele vive lá e nessa época ele ia muito. Ele tá em todas, ele bicho. Ele queria virar internacional. Ele vai hoje, ele tá o Naldo. Em todas, cara. A ideia era ele virar ele internacional, a ideia dele. É, e ele foi o primeiro cara que, pô, eu vi o show dele em Vitória, sei lá qual é o ano, mas, meu irmão, entupido de gente, um maluco, um monte de dançarino no palco, ninguém fazia. Nenhuma pessoa no Brasil fazia. Só a Ivete. Então, era o ele no pop era ele. A gente fala zoando, mas... Ele foi muito grande. Ele foi muito grande. É que a galera... Isso tem 20 anos. É acho que a galera que foi muito... Não, cara, menos, é que virou comédia. Não, faz uns 10 anos. Não porque a Anitta chegou em 2012. Outra... Por exemplo... Acho que faz mais na gringa era o Chris faz Brown. Faz mais de 10 anos, porque a Anitta faz 10 anos Show das Poderosas. E a Camila largou o Naldo, acho que pra pegar a Anitta. Isso mesmo. Porque a Camila tinha essa coisa, tipo... A Anitta, por exemplo. Eu lembro que eu quem me acompanha sabe que eu conheço a Anitta há muito tempo, né? E o Naldo, tanto o Naldo quanto a Anitta sempre foram muito generosos. Por exemplo, o primeiro cachê da Anitta, alto, acho que foi 1 milhão. E ela deu pra, tipo, ela deu metade pros amigos. Tipo, ela me deu, tipo, 500 mil, assim. Bizarro. E onde tá esse dinheiro? Tá na Deixa pra lá. Mas eu entendo. Eles são muito generosos. Eu tenho uma outra visão a respeito do que aconteceu com o negócio do Naldo. É o jeito dele de falar. É que a galera implica e pega Não é. Sabe o que aconteceu com o Naldo? Ele atingiu um sucesso muito grande. Sim. Que é o que acontece com a Virgínia, que é o que aconteceu com a Anitta, que é o que acontece com a gêmea lacração lá, a Mirella. As pessoas começam a seguir, é o que aconteceu com a Juliette, as pessoas começam a seguir, te botam num patamar de fenômeno, e aí as pessoas começam a se incomodar com o seu sucesso, começam, mas aí mudou, estragou. Já não...